O problema mesmo com o Holy Golem é que ele parece a Marge Simpson na última evolução. Cara, ele é, na última evolução ele é um carrinho de mão carregado de pedra, né? De pedra incandescente. Essa parte aqui eu acho que ele é inspirada, né? Como, lembrando, esse jogo, essa região é inspirada no Reino Unido. Então isso aqui provavelmente tem a ver com Stonehenge, toda aquela coisa. Ela me chamou aqui porque ela queria me mostrar alguma coisa. Tá vendo esses geoglifos? O que você acha deles? Eu acho que é o Dynamax. Sim, parece... Falei a mesma coisa a primeira vez que eu vi, Neto, que ele parecia um titã do Hércules. Bom, parece com isso. Parece um Pokémon gigante. Eu acho que as pessoas 3 anos atrás conseguiram imaginar isso. Mas parece muito... Parece muito com o Dynamax. Não pode ser uma coincidência. Muito tempo atrás, uma tempestade negra cobriu a região de Galar. Um gigante Pokémon gigante apareceu. E por isso foi chamado o dia mais escuro. A gente viu isso, né? Quando a gente saiu da primeira cidade lá. Da cidade principal. O dia mais escuro, que conexão ele tem com o Dynamax? Eu acho que a Dama da Sorte, né, Luck Lady... eu acho que eu sou a pessoa de sorte que vai estar, pesquisando isso. Meu avô com certeza me deu essa tarefa. Obrigado pelo que você acha, pela sua opinião. E eu vou tirar esse League Card como agradecimento. G-Max do Toxicity, não sei. Não, a forma do carrinho é a primeira Evo. A última forma parece um goleiro com muito carvão nas costas. Ah, entendi. Bom, se você usar fogo, lutador ou bug, você vai se dar bem. Beleza. Beleza, nada aqui. Como é que é? Tem um tesouro escondido em algum lugar em Turfield. De acordo com o mapa do tesouro, o trick, a sacada, é achar que esse tesouro está nas pedras. Procure dentro de 3 pedras... com grama entre as outras. Use essa força e ache a força dessa força no final. Senão você vai achar o que você deixou para trás. Eu, hein? Não entendi nada. O cabelo do mestre tem o dele encostar. tem essas coisas, né, gente? Não dá pra... Olha, tem um negócio escrito Poison. Fine. Mano, o jogo tá sendo divertido? Sim, bastante. Tenho gostado bastante do jogo. Ah, era esse item aqui que a gente pegou. Tinha que vir pra cá e olhar pra trás, era isso aí. Tô gostando bastante do jogo. Algumas coisas podiam ser melhores em animações, em texturas. Mas de maneira geral tá muito legal. Jogo Xavier, bem-vindo ao canal, cara. Tá bom, ontem também, né? Muito bom ver a galera voltando aí pra acompanhar as lives. Valeu pelo follow. Tô jogando Shield. Eu sempre jogo as versões vermelhas, né? Marcelo Hiroshi, bem-vindo ao canal também. Muito obrigado pelo follow. É isso aí, galera. Segue o exemplo da galera aí. E taca follow. Tá, acho que a gente vai lutar. Vamos tentar o ginásio agora, galera. Vamos ver se ficou mais difícil que os jogos anteriores. O cara já ganhou? Olá, Ema 14. Bem-vindo. Bem-vindo ao time de seguidores do Raptor Gaming.
Como é que é? Ah, eu posso lutar várias vezes com o mestre do ginásio. Todo mundo streamando Sword. É, acho que ele gosta mais da espada, né? Escudo é meio tosco mesmo. Mas é porque você pega... Mano, esse cara de novo, esse bicho é muito horrível, cara. Sério, isso é muito horrível. Pelo menos ele me dá uma Pokébola toda vez que eu falo com ele, mas parece o Zé Pokébola, meu. Ah, olha isso. Level 20 esse líder, Rick e Rafa. Se for, eu vou tomar um pau. Tô assistindo só até o segundo gen, não quero tomar. Bom, tô no primeiro ainda, então ainda tem chão. Pô, esse aqui tá irado, hein? Esse uniforme. Acho que esse é mais legal. Vamos gastar dinheiro com isso. Esse dinheiro aí. Depois eu vejo isso. Nada de diferente. Se ele tá level 20, a gente vai ter problema, porque meu Corvo Squire tá 21. Sei lá, acho que dá pra bater, vamos ver, vamos ver. Ah, é, primeiro eu tenho que fazer... Eu tenho que fazer a missão, né? Sim, vamos lá. Milo parece um cara meio... Eu perdi a luta? Bíceps. Eu entrei em batalha? Bíceps. Eu tô andando na rua? Bíceps. Meio isso mesmo. Pokébolinho, seu amiguinho. Ai, que carinho. Que personagem horrível. Ah, a missão é aqui mesmo, tá? Não é tipo uma quest, vai em algum lugar, capture tantos pokémons, derrote tantos pokémons. Tipo um minigame. Tá, não sei se eu gostei, vamos ver. A missão dada pelo ginásio de Pokémon de Turfield é isso aqui. Você tem que correr atrás desses ulos. Aquele bloqueio é pra não passar. É tipo uma mistura de trials e jeans normais. É isso que eu tô entendendo. Vou servir como juiz. E eu vou reportar o resultado pro headquarter, pro quarta-general da liga. A ideia é legal. Só tem que ver se eles vão ser legais, né, de fazer. Às vezes tem uns desafios chatos, né? Esse aqui tá divertidinho até, vai. Agora tem um dog pra atrapalhar. Por enquanto tá de boa, tá fácil, cara. Deixa eu ver aqui, foi só falar que agora vai vir... Que isso? Tem que lutar no meio? Olha lá, por que que mudou o cenário? Você tava lutando em um lugar ali, por que que veio pra esse cenário nada a ver aqui, né? Por que o jogo faz isso? Não dá pra entender, né, algumas coisas. Bom, One Hit Knockout em Ghost Floor de nível 16. Resumindo, esse ginásio se vira pastor. É, tipo, o Super Mario Odyssey tem uma missão. Tem sempre uma missão dessa de guardar a ovelha no... em cada mundo que você vai. E tem os cucos no Zelda, né? Ah, sério que uma saiu? Acho que a Nintendo gosta bastante de fazer os caras
os desenvolvedores têm essa coisa de guardar a ovelha. Tá fácil demais pra ser verdade. Aí, vamos levar esses carinha pra lá, vai. Tem algumas horas também, quando você luta em lugares indoors, né? Lugares fechados. Que ele faz isso, ele te põe no cenário branco também. Ah! Também que não tem tempo, né? Senão tá uma bosta. Bom que dá pra fugir das batalhas. Mas eu vou querer batalhar com essa moça aqui. Vou precisar da XP dela. Bounce Switch, level 17. 17 ou 19? 17. Também dá uma hit knockout. Beleza. Admito que a Pokémon vão ter problemas com o teto. Eles nunca fizeram lugar fechado decente. Pode ser por isso. É verdade. Odd 17. Deve ser uma hit knockout também. Beleza, por enquanto, Easy Games e Life. Acho que a Stout não serve pra nada, né? Só quando você tá jogando batalha em dupla e o Corviknight nem é tanque, Corviknight, sei lá, o que é a última evolução, nem é tanque, né? A Lua é prova de incêndio. Em caso de incêndio, pare, deite e role. É bem isso aí. Beleza, aqui já foi. Ah, eu acho que se eu derrotar o mestre ginásio, os Yampers param de correr por aí. Acabou ou tem mais uma? Acho que acabou. Na verdade, o Lu tem uma ability que se você... dano físico... ela toma metade de dano físico sempre. Mas toma o dobro de dano de fogo. Então, ao contrário de ser prova de incêndio, na verdade. Mas eu entendi a referência. Ah, os ginásios estão legais mesmo. É, finalmente é um ginásio mesmo, uma batalha, né? Um negócio legal. O Corviknight tem mais face to face com o Skarmory? Sério? Caralho, sabia não. Sabia que ele tava assim, não. O ginásio é o primeiro que as pessoas enfrentam. Então eu recebo um monte de desafiantes. É por isso que eu deixo a missão do ginásio bem desafiadora. Mas isso não fez você... Não impediu... de completar, Braptor. Brará, você entende Pokémon, brará, eu tenho Dynamax, é melhor você ter se você quiser ganhar. Cara, Skarmory eu acho bem da hora. Muito legal esse Pokémon. Todas as batalhas que você pode usar na Max é quando acontece essa animaçãozinha no começo.
Só pode andar mais por 3 turnos. Ele usa golpes mais fortes. Vamos ver se vai dar um hit knockout. Primeiro já foi pro saco já. Eu também acho que a gente vai levar esse aqui facinho. Chato, né? Muito mais legal se o jogo fosse mais difícil, né? Tivesse que realmente pensar, usar uma estratégia, né? Por isso que eu gosto de sempre, quando eu vou fazer meus random, aumentar o inteligência artificial do jogo e aumentar o nível dos Pokémon do ginásio, né? Deixa o jogo mais difícil. Eita, agora eu vou ter que usar o Dynamax. Ou não. Tá bem. Se matar o Corvo Square, fodeu. É porra. Legal, tudo isso não foi muito efetivo. Recupera a vida dele. Ai, tirou tipo 20 e poucos por cento. Ah, meu amigo, você vai tomar aqui um Max Airstream agora. Você vai ver onde você vai parar. E aí, Matheus Play Games, beleza? Olha lá, os treinadores estão indo meio, onde passou esse tornado aí. Os dois tinham ido pro chapéu já. Tava aqui a principal, os primeiros ginásios com Pokémon level 20. É, acho que sim. Nos outros era tudo volta do level 10, 12, né? Acho que é assim. Olha, não matou, hein? Vai tomar outro, então. Ficar ligeiro. Uma coisa, o jogo é X e Y em dificuldade. Até pra ser originário. Daí pra frente você salva um pouquinho. Sério? Que bom, tomara. Assim, tem também aqueles Pokémon do nada. Level 26, tá no Matilde, tem Pokémon level 10, mas ela tem uns 26, né, e tal. Que aí, teoricamente, deixaria o jogo mais difícil, né, mas sei lá. Bom, primeiro ginásio, fácil, vai. Uma hit nocaute no primeiro, e o segundo a gente teve que usar aí... uns dois Dynamax Move aí. Como faz jogar com os outros pro players? Se você tiver o Nintendo Switch Online, na hora que você for fazer a raid, ele vai aparecer uma opção de convidar outras pessoas ou jogar com NPC. E aí, se você for convidar outras pessoas, pode convidar seus amigos ou ele deixa a party aberta pra quem quiser entrar. Beleza, vai me dar um TM, Magical Leaf. Ah, eu ganhei o uniforme de grama também. Até que essas animações e ataques mostrou que agora ficaram legais. Será que é isso que a Game Freak queria ter dito? E não animações dos Pokés? Fica um mistério, eu não vejo a hora de mais jogar com os detalhes. É, Derek, tem algumas animações tão boas de ataque, algumas de Pokémon tão boas e algumas estão muito ruins, entendeu? Quando você jogar, você vai perceber e tal. Não afeta o gameplay, o jogo continua legal, gente. Né, eu reitero isso, né? Não vamos ficar... jogo pra ser bom tem que ter gráfico bom, tem que ter animação boa. Não, não precisa, tá? Mas criou-se uma polêmica em volta do Pokémon porque eles caparam a Dex falando que eles precisavam fazer isso pra trazer animações melhores. E aí tá todo mundo julgando as animações. Eles mesmo que se queimaram, né?
Fala, Machado. Tem algumas lojas que estão vendendo já jogo físico, irmão. Por isso que eu consegui comprar. Fui na loja e comprei normalmente. Comprei pra vender na loja australiana. Vem amanhã pela hora do almoço. Como você faz? Fez pra já estar jogando? Treco, treco. É isso aí que eu falei pro Machado. A versão física já tá vendendo em algumas lojas aqui em São Paulo. Agora você pode capturar pro campo até o level 25. Então, Thiago, você viu? E na primeira parte que a gente chega na Wild Area, tem Pokémon level 26. Esses Pokémon ainda não me obedeceriam se eu tivesse, mesmo se eu tivesse capturado um ali. Ah, quem tava me perguntando pra jogar online, você aperta o Y, você entra nesse menuzinho aqui, ó. É, ele tá no modo avião, não sei porquê. Acho que eu desativei ontem, esqueci de ativar de novo. É, você aperta esse Y ali, e aí tem todos os menus pra trocar, pra batalhar, pra fazer raid, tá tudo ali nesse menu do Y, tá? Os servidores não estão abertos ainda, eles abrem amanhã meio-dia, porque é quando o jogo oficialmente lança, né? Então não dá pra mostrar nada ainda. Galera, eu preciso fazer uma pausa rápida pra ir no banheiro. Eu vou soltar um ad de 30 segundos aqui pra vocês. Quem puder tancar, ajuda. Não esqueçam de dar follow no canal. É 30 segundos e eu tô de volta, hein, galera. Aí, voltei. É, não ativa de novo, não se a gente mata. É, pode crer, vou deixar assim. Os meus Pokémon na Wild precisam enfrentar o primeiro ginásio pra poder pegar. Então, Perfect Player. É, lembra que tinha aqueles Onix, tinha Onix, tinha Machamp, tinha Vespiquen, que era um level 26. Aparentemente sim, né? Você só consegue capturar. Eu só, pelo que o pessoal tá falando aqui no chat, eu só consigo pegar agora. Agora eu conseguiria capturar eles. Naquela época mesmo, se eu derrotasse, eu não ia conseguir capturar, porque eles estavam level 26 e agora eu consigo pegar Pokémon até o level 25. Então mesmo agora, eu não conseguiria. Pode crer. Que tosco, né? É... Cabro55, obrigado pelo follow. Bem-vindo ao Raptor Gaming. Beleza, e agora? Onde a gente vai? Primeiro a gente precisa mudar a ordem dos Pokémon aqui. Eu não sei nem se esse Rolicole vai conseguir ficar aqui e conseguir batalhar, né? Vou ter que colocar ele pra trás e treinar ele no XP Share. É, cadê o mapa? Tem que vir pra cá agora. Cruzar aqui a Wild Area por cima pela Rota 5. Beleza. Já entrou em raid? Já entrei em raid, mas com NPC. Porque os servidores não estão ativos ainda, né? Não é tão legal, não. Bacana, é bacana, mas não é tão legal assim, não. Achei que ia ser mais divertido. Sei lá, acho que vai ser bem mais legal quando a gente estiver jogando com os amigos, né? Fala, Rodrigo Paladini. É, algumas lojas estão vendendo a versão física já. Tem como fazer uma outra rede pra ver como funciona? Tem sim, cara. Dá pra fazer uma rapidinha. É, deixa eu terminar essa batalha aqui. Dá pra fazer, sim. Acho que tem muita gente que entrou agora na live e não acompanhou ontem e não viu as redes. VGC, Virtual Game Console, é isso? Visual Game Console. É aquele emulador? Não consigo fazer nada aqui, né? Tudo é não efetivo.
Porinha por aqui. Ah, tá, o videogame Championship, tá? Ah, entendi. Não jogo campeonato, não. Eu já joguei esses campeonatos que eles abrem pra todo mundo entrar, né? Virtual, cada um num canto, só esses aí eu já joguei já, na época do XY tinha bastante. E aí eu joguei. Esses assim, pessoalmente, nunca joguei, não. Tô ligado. Tá ligado, isso aí eu gosto de ver, mas eu não joguei não. É, pode sempre fazer ou aparece aleatoriamente essas redes? Essas redes são o seguinte, cara. Quando você... Nossa, fez nada, né? Isso aí. Quando você tá numa wild area, que é como se fosse um Hyrule Field, né? Um campo bem aberto, você vai ver um símbolo no chão, assim, que sai um raio de dentro, né? Uma luz azul, uma luz rosa. Você vai lá, fala com isso... E aí inicia uma batalha. Depois que você faz isso, tem um cooldown, tem um tempo até você poder fazer uma outra dessa, tá? A não ser que você use um item. Aí tem um item que zera o cooldown na hora e você consegue usar. E aí essa batalha você vai jogar com mais 3 players. Se não tiver gente, ele põe NPC. Contra um Pokémon Dynamax. Nessa batalha, o Pokémon Dynamax consegue atacar mais de uma vez por turno. Algumas vezes. E se seu Pokémon morrer, depois de um tempo ele volta pra partida. E você tem um número limitado de turnos pra capturar ele. Você só consegue capturar se você derrotar ele, e aí tem um número limitado, depois disso ele vai embora. Eu vou mostrar pra vocês, tem muita gente com dúvida. Eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu acabar essa batalha aqui. Demora muito, né, essa batalha aqui. Então ninguém que é super efetivo. Então vai... Todo Pokémon pode virar Dynamax, mas em Dynamax são só alguns, né? Exatamente. Dynamax qualquer Pokémon pode virar. E tem um nível de Dynamax. Você pode dar um item pra eles pra aumentar o nível de Dynamax e eles ficarem mais fortes. Gigantamax é como se fosse uma mega evolução. Ele fica gigante e muda a forma dele, ganha outros golpes e tal. E aí são só alguns. Olha, mais uma evolução pro time. Não, Thiago, não é assim não que funciona. Vou mostrar pra vocês agora. Eu vou mostrar pra vocês. Trocar por esse aqui. Se eu transferir de outro jogo, ele não vai ter Gigantamax. Não sei responder isso, Close Show. Não sei responder isso. Eu acho que sim. Mas não sei te dizer. Ó, vamos lá. Cadê? Mapa, vamos lá pra Wild Area. Não tem nem animação pro Corviknight vindo buscar? Ah, que palhaçada! Que palhaçada! Bom, galera, aqui é uma wild area, tá vendo? Eu consigo virar a câmera, consigo deixar a câmera um pouco mais longe... Cadê? Aqui. Esse Pokémon aqui, por exemplo, ele é muito forte, ele é level 26. Ah, não dava nem pra eu capturar ele ainda. Aqui, ó, tá vendo isso aqui? Isso aqui é um ponto de raid. Só que esse ponto tá desativado, tá vendo? Não tem luz saindo dele. Aquele outro tem, ó. Vamos lá naquele outro. Ah, tá. Se você trouxer um que não vem de Gala, que não veio do jogo, ele não tem Gigantamax. Ah, entendi. Olha que personagem tá flutuando. Aqui, ó. Então aqui, você vem aqui e você fala com esse carinha aqui, ó. E aí eu ganho VATS, tá vendo? Tá lá no canto, VATS. VATS é uma moeda do jogo, eu posso trocar por alguns itens, tá? Como se fosse aqueles Battle Points que tinha antigamente, agora é VATS.
E aí aqui você vai poder convidar outros, né? Deixar aberto ou não convidar ninguém, você vai jogar com NPC. Como os servidores não estão funcionando, a gente tem que jogar assim, tá? É, eu não vou usar o Holy Collar porque ele tá fraco. Vou usar o Drizzle, que ele até tá no Dynamax level 2, eu acho. E aí, vamos aqui. E eles vão pôr um NPC. Você pode andar sempre a fazer sua raid? Sim, pode. Só que elas têm um cooldown. É o que você vai ver. Depois que eu lutar com isso aqui, ela vai desativar. Vai ficar igual aquela primeira. E aí a gente... E aí a gente não consegue lutar com ela, a não ser que a gente jogue um item nele, entendeu? Pra ter giga também tem que ser capturado na raid, mas Pokémon que não tá evoluído, tipo, se eu capturar em raid e evoluir, ele pode jogar mais de Covenite, provavelmente. Aí aqui, eu vou lutar, eu posso usar esse Dynamax aqui e vou usar o Max Gazer, que é o ataque, ó, tá vendo? Quando eu viro o Dynamax, eu tenho esse Max Gazer, que é um do tipo do meu Pokémon, eu tenho esse Max Strike aqui, que ele dá um dano físico e diminui a velocidade do inimigo. Tem dois desse aqui, não sei porquê, eles são iguais. E o Max Guard, que eu me protejo dos ataques, entendeu? E eu vou usar o Max Gazer, por exemplo, que é um dano, vai dar